Pontos cheios, cena comum no centro de Bauru. Muita gente com pouca informação. A pessoa encosta e espera. Isso porque, muitas vezes, sabe apenas que a linha passa por ali, mas não o horário preciso. Desde o fim de semana passado, a Endurbe, empresa que gerencia o trânsito em Bauru, disponibiliza uma ferramenta para melhorar a informação para os usuários. O sistema chama Seu Ônibus Online. Está disponível na internet, pelo site da Endurbe. Por meio de um mapa, ele mostra a localização dos veículos em tempo real. O usuário seleciona uma linha. Os ícones verdes são os carros que estão naquele trajeto. Os pontos de embarque são mostrados em amarelo. Clicando neles, dá para saber quanto tempo o próximo carro daquela linha demora para chegar. O sistema também funciona em smartphones, pelo navegador de internet. O usuário consegue se programar muito melhor na viagem dele, né? Ele tem a certeza da passagem daquele ônibus no tempo estimado. E qualquer eventualidade que o ônibus possa ter, um problema de trânsito, algum problema mecânico, ele automaticamente fica sabendo e pode se programar com uma outra linha ou ele pode fazer algum outro serviço que ele pretenda para depois usar esse ônibus. Apesar da facilidade, o sistema pode não dar informações precisas, dependendo da conexão 3G. É um sistema que ele está conectado à internet. Então hoje a gente ainda, a nível nacional, a gente enfrenta alguns problemas de internet, né? A rede 3G nossa, ela não está ainda tão... não tem uma cobertura tão legal. Então, assim, a gente sempre está pedindo para o munícipe que faz o uso para que ele se atente a isso. Se a conexão dele com a internet está estável e também ficar esperto com a conexão do ônibus, que às vezes ele pode enfrentar algum problema de alguma nuvem, algum bairro que tem um sinal um pouco mais fraco. Então ele pode ter um pequeno atraso de viagem. Então sempre tem uma margenzinha de alguns minutos a mais e a menos. Para conferir se o sistema funciona ou não, nós fomos à Avenida Rodrigues Alves, principal corredor de ônibus da cidade. A gente está esperando o ônibus aqui agora, a gente vai acompanhar a Eliana e o Thiago. Eles vão pegar a linha Isaura Pitagarmes, sentido Jardim Estoril. Pela programação aqui do site, ele indica que o ônibus vai demorar mais 5 minutos para chegar. Então a gente vai esperar com eles aqui para ver se esse ônibus vai cumprir o horário prometido pelo sistema. Para vocês, esse tipo de ferramenta, se ele realmente marcar o horário correto do ônibus, muda alguma coisa? Muda, o aplicativo muda, porque daí a gente já sabe o horário certinho e já vem pro ponto, né, no horário certo. Daria até para fazer mais coisa, então. Daria para fazer mais coisa e vir na hora certinho, porque não ficar perdendo muito tempo aqui esperando, né? Bom, 10 horas e 10 minutos agora, o ônibus já parou aqui para recolher o pessoal. Pelo menos cumpriu o horário prometido aqui, que foi o que a gente consultou a linha Isaura Pitagarmes, que a Elaine e o Thiago iam pegar para voltar para casa. A tecnologia foi viabilizada porque agora todos os ônibus possuem um sistema GPS. Os equipamentos eram utilizados apenas para comunicação com os motoristas, mas agora vão atender toda a população. As informações vêm para esta central das empresas de transporte coletivo de Bauru. Aqui, eles ficam de olho nas quase 70 linhas que percorrem 2.400 pontos da cidade. O equipamento tem todos os dados inseridos com relação à distância dos pontos, o trajeto do que o veículo percorre, e também os pontos de parada, além do tempo de viagem. A tabela corrida, a tabela de horário que tem que cumprir para o usuário. Com isso, o sistema mostra toda a coordenada do veículo, trazendo para o nosso sistema a localização exata.